Un feliz noche, Rumaran. Nos queda una bomba y un día más a nuestro amigo, a nuestro Rumaran, que junto nos está repasando todo ya son anoche a vía de canal aquí, vía de radio aquí, buque de servicio cristiano. Y de manera que me está visitando un servicio como cristiana, nos está compartiendo con nuestro amigo y nuestro Rumaran, que todo ya son anoche está buscando fortaleza a través de la costa espiritual de Dios. Pero para no ir siempre, para nos preocupar, me quiero invitar a caminar a Bogotá, para nos bajar nuestra cabeza y la ganar una palabra de oración. Eterno Dios, Tata Santo, nos agradece, Señor, para el día de hoy. Danke, Señor, para cuidar para nos. Danke, Tata de amor, que nos puede depender y confiar, Señor, en todo momento. Y nos confío, Señor, por esta cuestión, quizás ainda, Tata de amor. No ha logrado adaptar, pero que el Señor pueda dar fortaleza, dar sostén y dar apoyo. Acompáñanos hoy noche de parte con los 513 y permite, Señor, que nos pueda lograr escuchar, Señor, su voz. Escoge determinadamente para Señor, su voluntad. Nos te pedimos aquí en Cristo su nombre. Amén. Ok, hermano, me tengo que pensar el buque, el servicio cristiano, ya nos apinicaba, lanzando el buque aquí. Y ahora toca en mi capítulo 7 para ahora tratar. Y el capítulo que está titulado es cooperación, como se tiene entre el ministro, el pastor de la iglesia, con el laico, hermano. Entonces, de caso aquí, él no va a te aconsejar para tener una unidad, para tener un esfuerzo junto. El costo no está pastor, no solo, ni el humano, no está papel de una cooperación, una unidad como se tiene para el bienestar de la obra. Ahora, de capítulo que no tiene el versículo que me está leyendo, pero me está bom para no tener carga lo que no está leyendo, para el humano tener una comprensión más grande. Entonces, me quiero invitar a un comité en Lucas, Lucas capítulo 10, y nos vamos a leer 3 versículos, Lucas capítulo 10, versículo 1, teco 3. Ahora, después de Esaki, Señor anombra 70 otro y amanda nan dos dos su delante para tu estat y lugar, camina en mes tabata para bai. Y etabata bisa nan, e cosecha ta masha grande, matado ta poco. Pensei, pide o Senhor de cosecha para mandar traído dentro de sua cosecha. Bosso baianto, me está manda bosso maneira lanche, mei de lobo. Se nós for Deus, bendeça as palavras. Se nós for bom, querido humano, bota mira e está compreender com os três versículos que está carga, o que nós temos para que tu não já venha. Quarta, simplesmente compreender que Deus está dizendo, mestre, tem uma cooperação, mestre, tem um tratamento junto para o bem-estar da obra. Senhor, bisa, ela manda 70 outros, que me, además de esses dois estão, que ela prepara, até está mandando uma totalidade de 70 mais aqui, para baixar esse trabalho. De como? Pois ela explica, ele passa bom. Ela explica, essa situação está com a cosecha está demasiado grande e a tradona está pouco. Romana, a água não está diferente. Ainda a água está mais difícil. Passou a água e a cosecha está mais grande, de mais tanto ende. O mundo está mais poblado. E, sin embargo, o que a igreja está carecendo, o que a igreja de Rubem está dizendo, está Romana maneira amicubo, que está querendo, que vale a pena unir e tal. Está vale a pena pôr nos colos de bom de trabalho. De como você usa isso, bom, claro. Pedi na etonha, Senhor de cosecha, para mandar traduzir. Irmãos, que a motivação que nós temos hoje à noite está para ajudar você também a mirar e realizar o que Deus tem de você. Vou na hora de chamar para sim, vou na chamar para estar inactivo, não sou hora de chamar para junto, não sou ser trabalho para o Senhor. Então, eu vou compreender que o capítulo aqui está ajudando a mirar fora do ponto de vista com o nosso mestre. E tem uma parte que está vista aqui, não? Que a metade do dia, se for de outro capítulo, está vista, não está um mistério. O capítulo 9, na banda, não botar o que me está lendo aqui. Não tem um mistério que não tem Shen Roman trazendo atualmente caminho de somente um. Que bem, apreciado Roman, caminho mesmo tem Shen Awoki, tem um. Então, vou comunicar com Deus também, papo conosco, de noite, para nós poder realizar a importância de mira que Deus está guardando de nós. Romana, Jesus faz o seu trabalho completo e ainda está de bem-estar. Agora, a diferença está que não está de batera mais, está de encher, mas agora está para de batera, ela faz o trabalho completo. E ela é a parte mais simples e mais fácil para nós, para simplesmente compartilhar o Evangelho. Então, senhor, aí, a grande chamada de Deus
Patanto, e pastoran e a igreja awe tá para nós vindem companheirismo e para nós drente campo missioneiro. Que me Deus o que não está excluindo o bisanto de pastor não suave, não. Ele está ponendo em totalidade, mas Deus que cabe trabalho. Ante a urgência está pedir e o Senhor de coseja para mandar trato. Agora que Deus que põe tudo rende envolvido, Deus que inclui tudo rende de trabalho, passou o tempo está alargando. Irmão, agora o tempo está alargando, está nós que também medir problema, está mais tanto problema. Ante a urgência é bom que nós compreendemos para nós juntos formar um time e drenta dentro do campo missionário. De como? Passou ainda, irmão, nós temos oportunidade. Porta de graça não ser, não sabe que estou encerrando, mas não ser ainda. Não tem recurso, não. Quizás não houve, mas não tem. Pois Deus está sorgo, não tem recurso, não. E alma não ainda tem, irmão. E alma não tem. Rondou de nós, se você vai rondou de nós, tem alma, não. Quando eu falava, tem piscando conosco por pisca, irmão. Espírito Santo está disponível, ainda tem. Jesus ainda tem, irmão. E é mandato, vai predicar o Evangelho, mas Jesus diz, oi, me dá manda, você está mandando lâmpada, não, me mede lobo, não. Irmão, é mandato, ainda tem. Que o que Deus está dando atualmente está na nossa reação. Então, é sempre que é o que Deus quer dizer, que motivação já vem hoje para alarmar-nos, para assim nos compreender a importância. Onde que nos proclamar, onde que nos proclamar é verdade, a luminidade de Deus, a alma não é convertida, irmão. Digo você, é verdade, tem poder dentro do mês. Irmão, o problema está com o Bíblia, não está pronto que é verdade. Mas, irmão, é verdade, tem é poder para assim é trabalho. A palavra de Deus está mais poderoso, afetar poderoso e ativo, e tem uma escarpe com espada de duas filas. Que mende, se nós começamos a predicar o Evangelho de uma maneira, Deus que alma não consagrar, e é mais, e alma não consagrar dentro da igreja, não também vira discípulo, posso não também que propósito não é, não também que propósito de Judá, posso não mira forte de nós, exemplo não. Romano, você aqui tem problema com a vida da igreja, se tu obedece, se tu são que chega, não te sinta automaticamente. Mas se bem, tu ia estar atrás, e não te vês coisa para a cinta. Porque tu mesmo, e já estamos vendo o cabo. Então, não Deus que para nos chega. Não tem propósito de Deus. Que te larga uma grande parte de trabalho de sembramento, ribe pastora. É bom que te pensar, não tem propósito de Deus. Lamentavelmente, se nós estamos exemplo, nós estamos mais tique, pastor, com a minha candidata de membro. E outro dicho está, que a carne está ganhando a carne, pastor está cuidando, mas a carne está ganhando a carne, sim. Está mais fácil com a carne, sim, com a carne, com a carne, sim, com o pastor. Então, querido irmão, para você compreender, que nós estamos sentindo nas cabeças que o pastor tem um ganho de trabalho. O pastor não tem, não está compreendendo, não lo sei. Mas agora não ganha apoio de ser humano, está o que é realmente o move o mundo aqui, o saco de coração. Então, e não nos que chega. Que mende, homem, não. Que quizás não aguardo ordem da maneira pastor, lo ve guardo llamar. E não lo pone mangue obra para somar a trove. Espírito de Deus também 13 laico, não, que lo move e trabalho. E romano aqui, lo vira praticamente romano ativo, que lo hace e trabalho de maneira Deus que para não hace. De como? Posso trover uma Espírito Santo, não, também sim, não ende para cinta. O ende para escolher para cinta, mas tu rende com o Espírito Santo a 13 na igreja, tá para vira um ende ativo. Um ente que está movendo, um laico que está riba evangelho, lamentavelmente, que não está assim atualmente, mas a mim tem seguro, tem no Espírito Santo, não tem um ente vizinho de missa. Mas não tem que ser, mas que também tem que ser vizinho de missa. Se ele tem que ser, está para mover. Jesus, sem ele, ganha alma, para usar o problema de amor, problema que é amor e fria. Que me trouxe, nós precisamos compreender que é ministro, outra palavra, é pastor, junto com o romano, junto com a igreja que é romana, tem 30 campos missionários. Dessa aqui, quero repetir que tu vai praticamente o capítulo aqui, para nós compreender quão importante está de compreender. Que a sembra não está somente descansar e pascal do dia pastor, não. Romana, se tu rende tu um tique, se tu rende rasse um tique, romana, não está se hopi. Mas o problema está que o hopi ainda depende, quizás, de uma pessoa, ao menos ainda. Posso se imaginar se nós estamos 50 anos de igreja. De esta atrás, é trabalho também, mas imaginava como levar os 50 atrás. Ele também, mas também trancar. Mas agora, os 50 romanos estão movendo, tem um bairro, desse setor, caminho da igreja está, romana igreja, lo tende de palavra de Deus. Que me conta a palavra, assina um ministro sem ti. Sumes, sobrecargar e tenho que delegar o trabalho.
Apenas meu colega na ministra, com o pastor, Rubén, nós estamos muito trabalho, vocês são boas e tudo coisa. Devia botar sentir que vou pôr, mas não também logrei. Pastor, trobe, é obra tá muito grande, é obra tá muito pisa. Até Jesus está buscando ainda, para pôr aí o tempo à sombra, de com, é obra, que você está muito mais grande que o que nós por carga. Anterior, aqui está pastor, bem, pastor, que não está delegar, está vai desanimar o mês. E também sobrecargar o mês, e está pondo que te enviar, e está caindo em uma situação sumamente, sumamente difícil. É mundo aqui, não? Lo guardo convencer, não somente fora de púlpito. É mundo, rondo de nós, lo guardo convencer, ele não vai te avisar, foi desta vez cristã, não somente fora de púlpito. Senão, ora a igreja começa a viva, lo que nos atende, lo que nos assinha, e ora nos sacudia o mundo. Que me para nos compreender, contar somente sim, tomar de renda não bem, mas realizar quão importante está para nós, vai. Você mandato está vai, aunque nós está vai de maneira lâmpada, na mesma de lobo, não, mas o mandato está para vai. Passou a Jesus a permitir, ele está conosco. Romano, nenhum cristiano da igreja sinta, não desfrutar de poder que tem de igreja, a palavra de Deus. Você está avisando? É púlpito, mas bem está anunciado. O que eu adoro anunciar fora do púlpito, púlpito é uma teoria. É uma teoria de evangelho. Mas é palavra, agora nós põe em prática, é o poder de igreja. Que agora nós começamos a viva romana. O que Deus avisa nós, nós sabemos o mundo. O problema está com a Bíblia, nós não queremos aqui. Ok? E predicação é uma parte chiquito, nessa hora de é uma parte chiquito que simplesmente vou por motivar. Mas é grande parte, foi outra grande parte, da sociedade de campo missionário. Que é uma romana crise, é uma romana forma de como Deus está sabendo, Deus está assim como vendo, ajudando outro, ensinando outro, não está assim a romana. Pero se você não guarda para o mesmo profissional, você não logra de coisas espiritual. Quizás de coisas físicas, sim. Mas de coisas espiritual, Deus sabe, Deus faz secreto. Se me recorda um versículo, vai embisar algo. Se me recorda um versículo, conta dois, três anos, vou ter para o resto da minha vida, eu vou guardar o versículo aí. Pero se não, mas sim, o versículo está bom, vou ter para vou botar o vídeo. Que vengo mais vou compartir, mais vou retener. Então, essa é a fórmula de Deus. Quizás outra coisa está outra, mas essa é a fórmula de Deus, querido irmão. É predicador, por assim, um grande parte. Mas, mano, é parte nunca é suficiente. Ora com a igreja, assim, é outra parte, não está complementando em totalidade. Que um predicador só, pode ser um coisa grande. Mas, que é orientar a igreja, assim, mano. Então, um coisa super, super mais grande, ora aí. Então, sei, não se chega a compreender. Então, está motivar, é predicador, para nos predicar, é verdade. Não restringir, com a palavra, a pastor, não está restringindo a mês, simplesmente o pastor ordenar, tem que predicar. Não, irmã, colega, nós vamos sim, mas tanto membro, mas tanto ende, mas laico tem que estar traindo, mas tanto terreno nos percobre e mais impacto nos produz. Ora, como vai ser para mim só. Que é verdade, mestre, eu vou plamar, é mestre, eu vou plamar, turca minda. E até estanco está pretendendo estar discípulo de Jesus, discípulo de Cristo, mas te compartilha assim minha. Rubá, nós não vamos chamar a igreja para nada outro. O Bíblia não se enfoque tá, para nos salvar. Pero a pergunta está se bota quer que já bota salvar, e o outro não salva não. E o outro não chega no mesmo extremo, no mesmo caminho de botar, no mesmo nível de vida. Pero o que está passando, Bíblia? Nós estamos virando a série de nós mesmos. Então é capítulo que está se nós compreender que o pastor não... Com laico na mestre uni, pastor por predicar discurso de maneira esta visa, ele não vai divisar, mas agradável e poderoso, e não por assim, o picostan para pôr a igreja a crescer e prosperar. Pero esta visa, a menos que seu membro não individual não desempenhar, não vai, passe é parte de serviço cristiano dentro do campo, não está crescer. Que meu irmão, como colega, está importante para nós, colega, não. Para nós escuchar, que se nós que para nós membresias crescer, vira homem e mulher não forte, não está bem logrado, nós não está bem logrado de igreja, nós está logrado com não tem campo missionário, maneira que se usasse com os discípulos, de quando vira homem não confia na nossa senha, aue, apesar de não estar piscador, você lá cana com não evangelizar, e não sinta nenhum caminho com não. Todo dia Jesus estava de um plano de evangelismo para cumprir com ele, junto com os discípulos, ok? Antes de você orar aí, está um erro fatal. Está um erro fatal, querido humano.
ti comprende, supone ko alma nang lo salva a pesar ko nos no asi nada. Tarobes, ito bisa bong klan, to ero fata di supone ko e obra di salva alma nang ta depende solamente di ministra nang. Romano, si nos no asi nada no, pena ko nos romano di iglesia, e pastor, tinko asi ta po praktikamente na modo bisa, o sto varo pa kape sa i. Pero te si ta va de intention pa Dios, a llama tur otro miembro, din si ta va ki pastor ta asi. Quante tasi, chi ore tasi ele, tu eri come rumanan, so va che ta come rumano su papia, non sturta arriva messo un tren. Non è non che io che den cielo sin sin corona, è mas, bon che tien corona, basci tampoco, per te opportunità ta qui, un da solamente pastor te salva. Un da solamente pastor te salva, Dios atrese non stur, a te bisè creyente humilde, e consagra che il Signor a llamana su gofi, e che ta preocupa, pa e almanan, e persona aqui me ser anima su mes e drenta de campo missionero e começa a carga su responsabilidade. E entra lá que dirigente na fo, que me é pastor me se começa a preocupar pa alma, é membro da laico na me se começa a preocupar pa alma, pero também dirigente não. Só algum dia como dirigente me tá pensa, que não é, é outro não tá assim, não, é costa, que nos tur tem que lugre. E dirigente da igreja, me se compreende, ora é comissão de salvação, é comissão de salvação, de salva, também está conta para nós. E com outra palavra, nós também a ordem de amar. Para nós, sa, com responsabilidade, a parte de responsabilidade de salvação de alma, está tocando a nós também. Primeiro, vamos ter uma totalidade. Um tem outro, um tem 50 cintas. E sabe que então, um ego, um tem tribuna, um tem a cintas de tributário de velho. Torrento grande em vega. De como se nós tur finalmente tem algo que nos que dona back como gratitude. Então o mínimo Deus te pedi. Para o que é o grande trabalho que Deus faz. Que mais finalmente nós sabe que Deus vai chamar homem e mulher. Que ele põe mão e banan. Apartan. Para não fazer o trabalho que quizás agora aqui. Então te pisa agora aí. Por isso se dê. Que estão com recargar na mês. Tem caso aqui de ministro. Que quebra seu mês. Pensando que só posso trabalhar sem delegar a igreja, porque Deus está pondo o dinheiro, por baixo mais ligeiro no seu gráfico. Porque eu falei, vou matar seu mês mais ligeiro. E não estava tão diferente se a pessoa aí, lá compartir sua carga, lá que a igreja sentir a preocupação que tem, anteriormente, loucamente, se ele logra sua bibieta, dura mais tanto na vida. Não sabe que tem predicador que mata na mês. Mas de como posso não ter cuidado em educar a igreja e preparar a igreja. O predicador não me quer, nem tampouco cria sentimento, que tengo carga, tu recarga su soa. Algo viejo está sin tiempo, ser humano, está ayudando con todo. Bueno, pero humana nos tengo que educar. Jesús se queda motivar, Jesús se queda ayuda. Hemos ser capacitar, nos hemos entrenar, nos hemos educar, nos miembros y edicón, pues el trabajo está de nos tur. Entra de un índice, entra de un grupo, entra de nos tur. Tur gente que Dios se llama, pego de visa, aspirin facilita visa, tur gente que nace de obra aquí, está nace como misionero. Que me nenhum é não tanto como uma pessoa neutral, um é que se é público, se é de tribuna, não. Romano, nós tur tá bem velho. Passou finalmente, nós tur tá trapem mesmo Senhor. E finalmente, nós tur que tende, for de boca de Jesus, um Senhor aqui, passa para den fiel servido. Não fanático, não, não. Fiel servido, tá nanglo é posada e entrada. Tá terminando, eu também sei agora, para nós compreender, que é ministro, como ministro, nós temos dever. Nós temos o dever de envolver mais tanto membro para estar ativo dentro do trabalho aqui. Antes de dizer, agora é a melhor coisa que o ministro pode fazer, está simplesmente entrenar, capacitar, preparar mais tanto membro para fazer o trabalho qual a ordem encomendada. Esta cabeça, este é o responsável. Não é só assim, não. Para motivar outro, não, especialmente o romano recém bautizado. Digo, está o romano recém com 30 e não está gostando de não para o meu amor. Me se forma, não. Me se motiva, não. Me se contamina, não. Com o bancampo, ajuda a pôr na balde um com o TIK. Quando falar, vai dois, para ele vai avisa nós. Que vai instruir, não, para de tal maneira não para esse trabalho. Tu não me quer terminar, Alessandro, isso aqui. Como ministro, e me disse, sim, é membro não. Cupa não cresce de espiritualidade. Não tem carga, e carga, carga, carga não, que o Senhor apone riba não, de maneira que não por fazer trabalho. Então, eu vou daqui de carga, e carga está guia alma não, na verdade. Querido irmão, é importante para nós compreender
que nunca, Deus aqui também tem um sítio, que termina com ele, quando você saca, fora de capítulo 9, página 52, é te visto, tem que te visto aqui, não? Nunca nos, não por salva, de indolência, floeira, inatividade. Uma pessoa verdadeiramente convertida, sabe isso que se antes sabe, não por viver uma vida inútil e estéril. Se a pessoa está convertida, você tem que mirar em sua vida. Se você não está mirando em sua vida, o problema não está que vida, o problema está que não está convertida. Você sabe o que se antes sabe? Uma pessoa verdadeiramente convertida, não por viver uma vida inútil, uma vida estéril, sem fruta, sem estar sendo nada. Nenhum gente flojo, não está cheio. Esnan kuninga di coopera ku Dios. Ribetera aki afne mundo aki, lo no sirvie tampoco den shil. Antor te bisabo, no ta siguro, no ta garantia pa ibe persona nang aki shil. To credo rumai nos pa comprende ora e. Ku ave Dios pa pe nos motivando nos ku. Ti un gran trabo pa si, ko secha ta mas grande lo ke iglesia po carga. Nem momento nang mestem mas sain. Di kon, camina mesi tin shin tin un. Tu querido hermano, ahora lo que Dios está haciendo, llama a mi cubo. Y mi saco va a atender a Dios. Y mi saco va a comprender a Dios. Hermano, estanco está haciendo un best, está haciendo lo que no por. Pero vos aquí está más dulce, ahora no estoy triste de reconocer mi saco. Esta boca está de danza, está de imitarme, que vida eterna. Lo voy a permitir Dios camino, voy a estar, Señor. A pesar de tu cosmita de carretera, pero mostrarme que mi posibilidad de carretera aqui, Señor. Começar a motivar em fede a carentana que pode carentar aqui, capa, Senhor, me llame para drive, capa. Posso ter não, eu tenho que chegar, mano. E por ter as coisas, não, eu posso nada, mano. Dentro da carentana, se botar missioneiro, Deus te mostrar de uma maneira, basta, porque. Assim não está. Me também esse momento, não, aqui. Posso me saco para compra de Senhor, de noite. Larga nosso papo com Deus. Eterno Deus, está santo, nós te agradecemos, Senhor, imensamente, pela meditação de noite. Senhor, ajuda-nos. Ora que a lista passa de servidor, nos quepa nos nomes também, guardo mencionar, Senhor. Tardemos se nós estamos inativos, se nós estamos insolentes, Senhor, não está fazendo nada, nos que pedir, Senhor, ajuda-nos, Senhor. Tardemos, ajuda-nos a crescer, ajuda-nos a realizar a importância que o amor, Senhor, está formado para nos pôr, nos talento, nos capacidade, o que nos pôr, Senhor, dentro do bom. Passine alma nan tati demo. Por wardo convencido de verdade e que não por binicas, de maneira que o porto de graça ou recera, nosso amigo, nosso humano, nosso mentor, está rondo de nós, atende de Cristo Jesus. Tá conosco, Senhor. E por donar-nos por nos falhar, mas danke por ter dado novo, para nós solucionar em nome de Jesus.